pessoal, vamos ver o vídeo da revista da revendedora da campanha 12 da Avon. Será a capa da revista 12? Quando for mandar os pedidos agora da campanha 10 e 11, eu posso mandar pedir, produtos aqui dessa revista, né? Ver as novidades, né? Aqui está dando grátis aqui essa bolsa Kohler, muito útil, né, para o verão. Aqui tem que comprar, né? Um desse aqui em spray, mais um desse, mais dois desses sachês. E freio, você ganha três bolsas dessa. Mais repelente, mais dois copos aqui, desse aqui. Seria valorado em 77. Tem outras sugestões para ganhar mais coisas. Aqui, falando sobre a importância dos repelentes, só que a ciência é toda inglesa, é muito chata. Aqui tem o tratamento condicionador. Aqui fala como que usa. Lançamento. É tipo uma touquinha que você coloca na cabeça. Deixa uns minutos tal. Aqui tem o esfoliante para os lábios. Lip Polish. Que é o lançamento também. E aqui fala que e depois você pode aplicar o condicionador para os lábios. Depois esfoliar. E depois você passa também um batomzinho, né, gente? E aqui fala sobre os produtos para cabelo, tipo um índice, né? Aqui fala sobre os produtos para os lábios, maquiagens. E aqui também o lançamento do High Body Mist. A fragrância Harry Pierce, Faraway e também Raifu. Perfume para o cabelo, né? Para o cabelo e corpo. Aqui vem falando da importância e tal. Aqui sobre os tipos de fragrância, as notas, né? Tem que ser tudo em inglês também. Não tenho muita paciência porque traduzindo, não. Aqui tá falando sobre os óleos essenciais também, olha. Essenciais aqui de citronela. Tem de eucalipto. E tem esse aqui de limão puro. E tem esse outro aqui, Outdash Stress Free. E aqui tem um manual também, falando sobre vários tipos de óleos essenciais e importância. E aqui, mais bijus, lançamento. Mais bijus. Sempre tem novidades. Olha, relógio digital. Inclusive, vai ser super modinha aí no verão americano, relógio digital, né? E aqui, quando a gente quer encomendar amostrinhas, a gente vai aqui, ó, só no... Por exemplo, quero encomendar amostrinha do perfume Lege. Ele vem 5 frasquinhos por R$1,85. Muito bom, vem um pacotinho, né? E aí, quando eu quero encomendar também a vitamina C, aqui os mini batons, agora vem esse mini prime aqui também, vem o essa mini máscara para os cílios, mini batons, agora está com dois tipos, e também tem esse aqui também para colocar relógio e tudo. E aqui eu gosto bastante desse kit aqui também, um kit de amostrinhas de perfumes, olha. Sai por $6,99. Se eu fosse pagar tudo assim, seria por $16, mas eu vou pagar apenas $6,99. Esse outro kit aqui seria $17, mas eu for comprar no kit, sai o total de $7,99. E vem com essas fragrâncias aqui, ó.
Muito bom para demonstrar, cliente experimenta o perfume e acaba comprando, gente. É um investimento. E aquela cliente que der gorjeta também acaba te ajudando, né? A pagar aí o frete, a pagar as amostrinhas que você compra. E aqui tá falando sobre, né? Esses cremes aqui, farmachê, até encheção de linguiça, né? E aqui também tá falando sobre o delineador para os olhos. Várias cores. Tá sendo R$3,49 cada. É isso. Então, essa seria a revista da Campanha Doce. A revista da Revendedora da Campanha Doce. Se você gostou desse vídeo, curte e compartilha com seus amigos. Se você não é inscrito no canal, se inscreve no canal. Beijo, tchau.